O jaguar, conhecido cientificamente como pantera-onça, é um grande felino nativo das Américas, encontrado principalmente em ambiente como florestas tropicais, savanas e pantanos. É o maior felino das Américas e o terceiro maior do mundo. A diferença entre onça e jaguar está principalmente no nome e na distribuição geográfica. Jaguar é o nome comumente usado para se referir a essa espécie em inglês e também em português formal. Onça é o termo mais utilizado coloquialmente no Brasil para se referir ao mesmo animal. Em resumo, são nomes diferentes para a mesma espécie de felino, pantera-onça.